Por que não foca no competitivo? Porque é muito desgastante focar no competitivo e também fazer conteúdo. É muito complicado. Ué, rapaziada, é player? É player! Que isso, cara? Olha os player aqui, mano. Nossa senhora, nos pró. Agora eu vou dar vida, peraí. É nada, achei que era tudo bot. Já saí correndo igual um chongão. Olha! Que milagre! Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint contested. We lost the lead. Meu Deus, corre, meu Deus. Meu Deus, corre. Meu Deus. Eu já vou pro próximo, já. Esquema já é ir pro próximo, né? Vou marcar aqui no meio. Só vem botando a carinha, venha. Fica a ponta aí, time. Hardpoint is ours. Advanced UAV is ready. Advanced UAV. Nossa, travou. Online. Ai, tomei. Perder não, galera. Porque eu acho que se eu perder essa partida, bem provável que caia só bot na próxima. E eu não tô nem um pouco afim. Atira! Eu não tô nem um pouco afim de cair com o bot. Se é que vocês me entendem. Parece pra cá. Meu Deus, que pinadeira do cão. Friendly Shock RC is coming. Caramba. Cara, é muito pequena a tela do iPhone 6S. Eu tenho que abrir muito o olho pra enxergar. Friendly Shock RC is ready. Ai, ai, ai. UAV online. Contact with enemy. Targets in sight. Tango down. Enemy in sight. Advanced UAV is ready. Nossa, que lag. Advanced UAV is online. Hardpoint identified. Capture the objective. Ah, não, que eu peguei nuke, véi. Hardpoint is ours. Targets in sight. Enemy in sight. Hardpoint contested. UAV recon ready for deployment. Hardpoint contested. Nossa, peguei nukezinho. Hardpoint contested. Hardpoint lockdown. Ai, parou o cooler. Funciona aí, cooler. Não para de funcionar, não. Fala, primão. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Não, não pode parar o cooler, não. Porque se parar, pessoal, se parar o cooler, já sabe o que acontece. Eu vou ficar sem as mãos aqui. Não para, não, cooler, por favor. Objective almost complete. Keep it up. Targets in sight. Move! Headshot! Hardpoint identified. Capture the objective. Já vamos rotacionar pro próximo. Hostiles have captured the hardpoint. Advanced. Nossa, peguei mais um advanced UAV. Advanced UAV online. O grande problema é que enemy contact. Os caras estão no melhor lado, né?
que agora eu já peguei o melhor lado. Aqui acabou. Nada mal, 48 kills. 49. Quase 50 kills, hein? Cadê o repouso, primo? Tô bem já. Eu tô bem já. O Japa jogando Smurf, sim, Caio. Tô pró. Tava veterano, aí eu vou topando do veterano e vou até o lendário, jogando lá 30 FPS aqui. Que isso, é? Olha lá, pra vocês verem, gente, como que essa conta ficou parada. Peguei level 151 só agora. Só agora que eu peguei 151, vamos ver aqui. Nossa senhora, eu joguei muito essa daqui, galera.